aula de hoje nós vamos aprender aí sobre os substantivos masculino e feminino. Então nós temos o seguinte exemplo e a seguinte explicação. Será masculino o substantivo que acompanhar o artigo o. Então, por exemplo, o menino, o gato, o idoso, o rapaz, o homem. Então nós temos aí substantivos masculinos, onde são acompanhados pelo artigo o. Já o substantivo feminino, ele vem acompanhado pelo artigo a. Então, nós temos como exemplo a menina, a moça, a mulher, a gata, a idosa. Então, nós temos aí os substantivos acompanhados pelo artigo a. Agora, nós vamos para a apostila de português, página 16. Nós vamos aí responder as atividades propostas. Questão de número 3. Releia esta frase. A lebre que de boba não tinha nada decidiu procurar o gênio da selva. Letra A. As palavras destacadas são. A primeira coisa nós vamos analisar. Quais são as palavras destacadas? Então nós temos aí lebre e gênio. Então essas palavras elas são substantivos, pois nomeiam seres, ou as palavras lebre e gênio são adjetivos, pois indicam qualidades dos seres. Então, essas palavras estão indicando qualidades ou elas são substantivos, pois nomeiam seres? Vocês vão marcar a X na resposta correta. A questão de letra B, vocês vão circular as palavras, as letras que vêm antes de lebre e de gênio. Então, voltem na número 3, analisem o que vem antes de lebre, qual é a letra que vem antes de lebre e qual é a letra que vem antes de gênio e vão circular. A questão de letra C, vocês vão reescrever a frase que está lá no número 3. Vocês vão aí fazer a troca do substantivo lebre pelo substantivo leão. E na hora de fazer a reescrita da frase, vocês podem fazer as adaptações necessárias, certo? Então, voltem no número 3, reescrevam a frase trocando o substantivo lebre pelo substantivo leão, ok? Questão 4. Organize os substantivos das atividades, da, da atividade 2 nos, nos quadros a seguir. Então, vocês vão voltar na página 15, analisar os substantivos que nós temos lá na questão 2, da página 15, e vocês vão escrever as palavras masculinas no primeiro quadro. E no segundo quadro, vocês vão escrever as palavras femininas. Lembrando que vocês vão escrever as palavras. No singular, não precisa é, escrevê-las duas vezes, tá bom? Vocês vão escrever as palavras masculinas que estão aí no singular, no primeiro quadro, e no segundo quadro, as palavras femininas que estão aí no singular também. Na página 17, questão de número 5, vocês vão reescrever as frases, trocando os substantivos masculinos, né, que estão aí destacados, pelos substantivos femininos correspondentes. Então, na letra A, nós temos aí, o macaco subiu na árvore. Então, vocês vão trocar o substantivo que está em destaque. Nós temos aí macaco. Nós sabemos que o feminino de macaco é macaca, ok? Mas na hora de fazer a reescrita dessa frase, o artigo que acompanha o substantivo que nós temos aqui, ó, o macaco. Nós temos o artigo. E o substantivo masculino. Na hora de eu fazer a reescrita dessa frase, eu já sei que macaco passando para o feminino, nós temos macaca. Então, na hora da reescrita, vai ficar: O macaca subiu na árvore? Não, né? Vai ficar o artigo A, igual a Tia explicou lá no começo: A macaca subiu na árvore. E assim vocês vão responder a letra B: O leão é o rei da selva. Então, vocês vão trocar e fazer as adaptações necessárias, tá bom? Letra C, o elefante é o maior animal da savana. E letra D, o búfalo tem um excelente olfato. Lembrando que o o ele acompanha o substantivo sendo masculino e o artigo a acompanha o substantivo sendo feminino. Questão 6. Releia outro trecho do conto. A lebre estava com sorte, porque pouco depois chegou um antílope fêmea para beber água. Então nós temos aí a seguinte explicação. Em alguns casos não existem palavras específicas para nomear as fêmeas e os machos de uma espécie. Por, para diferenciá-los, acrescentamos os termos macho ou fêmea. Ao lado do substantivo. Então, vocês entenderam? Tem algumas palavras, em né, alguns casos aí, nós não conseguimos aí, nomear se é o um masculino ou se é o um feminino, né? Então, igual antílope, eu não sei se o antílope ele é feminino ou masculino. Então, para isso, nós utilizamos a palavra macho ou fêmea. Então, nesse caso aí do trecho que nós lemos, o antílope. Fêmea, ok? Então nós sabemos que é feminino. Antílope, fêmea. Nós utilizamos aí essas duas expressões para nomear o substantivo, tá certo? E aí o pontinho final da página 17, vocês vão aí pensar, né? Esse símbolo aí é para responder de forma oral, né? Pensando e falando que outros animais são nomeados dessa maneira. Então nós temos aí que outros exemplos de animais a gente pode colocar como macho ou fêmea, porque nós não sabemos se o determinado animal é feminino ou masculino. Como por exemplo, é zebra. Eu não sei se a zebra ela é masculina ou feminina. Então eu uso a zebra macho ou a zebra fêmea. Posso é, dar outro exemplo também, serpente, né? Eu não sei se a serpente ela é um feminino ou masculino. Então eu uso serpente. Macho ou serpente, fêmea. Tá ok? Então nos vemos aí nas próximas aulas. Até mais.